vovó pra vocês verem. Fala oi, vovó. Vovó? Oi, tudo bem? Pessoal, minha vovó. Então vamos começar. Vamos começar. Você vai precisar. Você começa, ó, lavando a mão. Você lava bastante a mão. Já já eu volto. Peraí, com as mãos limpas. Gente, aqui em Dubon tá muito frio, então eu vou fazer essa torrada. Você vai precisar, ó, de um recipiente. Você vai pegar o recipiente e vai pegar tem que ser pão de forma. Você coloca do pão de forma, quantos pão de forma você quiser. E você vai pegar a manteiga. Já pegou a manteiga, você vai pegar uma faca. Tá bom essa. Gente, lembrando, são um adulto para se você for mexer com faca. Vai ser um adulto. E vai passar a manteiga. Vai torrar. Eu vou passar nessa, né? Tá, então depois passou, você vai. Eu vou pegar aqui, ó. Tempero. Na gaveta de tempero. Pegar aqui, ó. O orégano. Você vai precisar de orégano. Olha a panela de barro da minha avó. E você vai colocar o tanto que você quiser de orégano. Pronto. Agora você vai guardar o orégano. Já guardei o orégano, aí você vai fazer assim. Aí você vai pôr. Você vai pôr no micro-ondas, ó. Vai fechar. Fechei, agora eu vou pôr. Eu vou pôr. Eu vou esse seguro e vamos ligar a torrada. E ela vai fazendo, fazendo, fazendo. E já... Ó. Eu vou mais um minuto. Vai! Oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Tá quentinha essa torrada. Ó. Pronto. E agora ficou pronta, gente. É só comer. Tá quente, mas vou comer um pedacinho pra mostrar pra vocês. Aprovada. Um beijo e tchau.